galera do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Felipe, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez eu vou ensinar vocês como deixar o Optifine agora que está a partida C4, ele vai ser .jar em Harpa ser instalado no Forge. Ok, então eu vou baixar, acabei de baixar aqui o Optifine, baixando. Caraca, já baixou, pô. Aí, beleza? Primeira coisa, vai baixar. Você clicar aqui duas vezes. Quando quiser ir, né? Aí, ó, você pode clicar em install, que ele já vai instalar automaticamente para você o Optifine. Mas, tipo, eu quero instalar com Forge. É muito simples. O tutorial vai estar o link como instalar o Optifine com Forge. Eu só vou explicar como passar as versões para RAR. Beleza, você vai clicar aqui, abrir com em RAR. Você vai ver que tem umas pastinhas a mais. Você vai excluir essa pasta, meta inf, aqui ó. E essa pasta aqui, Optifine. Pronto. Aqui já estão os arquivos corretinhos para você instalar com Forge. Opa. Agora, você vem aqui, se quiser melhorar, né? Clica aqui em novo, clica aqui em Minecraft in RAR, né? Que os C4. Optifine, eu coloquei aqui, ó, Optifine. Aí você vem aqui, ó, abrir com RAR de novo, abrir isso aqui também. Agora a gente vem aqui, ó, dá o Ctrl A aqui, com Ctrl, e arrasta pra cá. Vamos aceitar. Pronto, já deixou seu Optifine corretinho em RAR aqui com todos os seus arquivinhos, certo? Então é muito simples, galera, para passar. Mudar, fazer essa mudança aí. Obrigado para quem assistiu esse vídeo. Por favor, deixe seu like aí, o seu favorito. Inscreva-se no canal, que vai ajudar muito. E até o próximo vídeo. Falou!